E aí pessoal, tudo bem? Mais um vídeo aqui da Dimensão Smart, trazendo mais uma automação para vocês. Hoje com teclas de cenas, essa daqui. Sem fio, obviamente, né? Com tecnologia Zigbee, da marca Zemis Smart, certo? Bom, eu fiz algumas cenas aqui, vamos lá. Essa primeira tecla, ela vai ligar a TV e a Fire TV. Agora, apertando duas vezes a mesma tecla, vai desligar. Certo. Agora, essa segunda. Se eu apertar, vai ligar o videogame. Se eu apertar duas vezes, desliga. Essa terceira aqui, se eu clicar, vai ligar o ventilador. Duas vezes, desliga. A quarta vai ligar algumas luzes para mim ali. Vou até focar ali fora. Vai ligar a luz da cozinha, sala, banheiro. E dois toques. Desliga. Aqui a gente tem quatro teclas, só que cada tecla tem três funções. A de single click, double click e long press. Ou seja, um clique, dois cliques e o clique pressionado. Então, você tem aqui 12, né? 12 cenas. Então aqui eu vou repetir. Ligo a TV e a Fire TV. Agora, se eu pressionar, lembra do long press? Eu quero que mude para o videogame. Espera a luz apagar. Vamos lá se mudou. Isso. Agora eu quero que, se eu pressionar aqui, mude para a Fire TV. Certo. Deixa eu desligar. Agora nessa terceira tecla, eu fiz só uma automação ali de música de campainha. Vamos lá. Só uma brincadeira. Certo? Aqui eu vou clicar e pressionar. Aí eu tenho uma tomada de fontes aqui. Essa daqui. Ela vai ter um comportamento toggle. Que eu vou pressionar a tecla, a quarta aqui. E ela estava ligada, desligou. Tá a linha azul. Agora eu vou apertar e segurar novamente. Ela vai ligar lá. Ficou vermelha. Então é isso. Automação com teclas de cenas. Tá? Existem mais, tem de um botão, dois, três, aí por aí vai. Tem até de seis botões que eu já vi. Muito interessante para você que não quer dar mais comando de voz, tá cansado,
ou tem alguém dormindo, ou você não pode fazer barulho. É bem interessante, tá? Então, tá aqui você pode colocar em algum lugar, na parede, em algum móvel, perto de você. Aí vai da sua imaginação, tá bom? Bom, inscreva-se no canal, dê o like e obrigado aí por assistir. Até mais.